Esse cara nunca esteve inserido dentro do satanismo de fato, dentro do luciferianismo de fato. Eu gostaria que vocês entendessem isso e parassem de perguntar para mim sobre esse camarada, que esse camarada é muito tóxico, né? Quando a gente tem vontade de aprender sobre alguma cultura, sobre o paganismo, sobre metafísica, sobre ocultismo, a gente tem que se validar em quem deu as caras, não em alguém que usa nome falso. Daniel Mastral não é o nome dele. Não é o nome nem dele. Daniel, se vocês nem Mastral. Nem, né? Daniel, nem Mastral. Ele diz que Daniel é por conta de um profeta da Bíblia e que Mastral é, sei lá, por conta do sei lá do quê, que ele explora esse nome Mastral. Mas o nome dele não é Daniel Mastral, tá? E depois eu vou fazer uma live revelando o nome original dele. Tá tudo na internet. Se vocês procurarem, vocês...